Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, hoje eu vim mostrar pra vocês as novas skins que eu comprei pro meu inventário. Sim, eu comprei mais de 200 mil reais em skins. Foi na verdade uma compra de 200 mil reais em transferência, mais algumas skins que eu ganhei apostando também, né, que eu apostei bastante. Tem mais ou menos uns 280 mil reais em skins novas no meu inventário, tá? Porque eu já tinha muita skin. E o meu inventário passou dos 500 mil reais. 500 mil reais inventário do Saulinho passou com esses novos 280 mil, talvez 300 mil, mas pelo meu cálculo de cabeça, eu falo durante o vídeo pra vocês, se é 280, 300, que daí eu faço o cálculo, porque vieram skins novas, assim, de alguns outros lados, mas a minha compra mesmo de um único cara foi de 200 mil reais, que foi do Gui. Pra quem não sabe quem é o Gui tinha o maior inventário do Brasil, mas ele acabou, ele está vendendo o inventário dele, eu fui, ó, arranquei uma tela de 200 mil reais no inventário dele. E vamos ver essas skins. Mas antes, vamos fazer um sorteio aqui e vamos abrir algumas caixas lá no csgo.net na conta de algum inscrito. Lembrando sempre que você for depositar no csgo.net, quando você entrar no site, o link tá na descrição, você clica aqui nesse botãozinho verde na esquerda, sempre utilize o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, para você ganhar 40% de bônus no depósito, fechou? Então é isso, vamos lá ver quem vai ser o inscrito sortudo que vai levar esse depósito na conta. Vamos ver quem vai ser o vencedor do sorteio 4. Winners, tem que estar presente na live, hein? Bora. E o vencedor foi Matheus RDG10, subscriber. Aí, galera, ele já mandou. Então vamos girar aqui a roleta dele para ver qual vai ser o prêmio dele. Se vier a roleta suprema, ele se deu bem, hein? Vai. 500 dólares! O Henrique levou 500 dólares, papito. É o melhor prêmio da roleta antes da roleta suprema. Top! Ele levou 500 dólares pra casa. Mano, 500 vira 700. Você é louco, irmão. Vamos torcer pra dar bom. Vamos torcer pra dar muito bom. Estamos aqui na conta dele, galera. Vamos depositar aqui, ó, por cartão de crédito com o código SAULO, S-A-U-L-L-O, os primeiros 100 dólares. A gente vai fazer isso 5 vezes consecutivas. Então vamos começar a abrir aqui então, clã. A única coisa de bônus que ele ganhou de bom foi esse 50% aqui numa caixa de até 6,50. É, numa caixa de até 6,50. Tem a caixa do Vladopard, que a gente já vai abrir ela por 3,25. Vamos começar com a caixa do Vladopard. Mano, a gente tem 700 dólares pra tirar aqui da conta do inscrito, irmão. Aí, ó, já gastamos azar aqui nessa caixa aqui de 3 dólares. 3 dólares virou 1. Tá bom, agora, clã, a gente vai abrir só caixa Saulo. Full caixa Saulo, irmão. 10 caixas Saulo pra começar. 10 caixas Saulo pra começar, papito. O inscrito já ganhou uma Aquamarine, uma Frontside. Eita porra, vamos lá, mais 10. Lembrando que o depósito foi de 100, de 500 dólares. O depósito foi de 500 dólares, então se a gente tirar mais de 500 dólares em skins, show. Agora veio uma Containment Breach, uma... Nossa, velho. Top. Top, mano. Vamos lá, mais 10, irmão. Mais 10, porque o inscrito foi sortudo, irmão. Vamos, vamos. Ah, agora não foi tão bom assim. Vamos ver quanto já temos aqui no inventário. Vender tudo. Já temos 334. É, tá bom. Abriu uma caixa de faca. Henrique, você quer que abra uma caixa de faca, irmão? A caixa de faca é 200 dólares. Você garante uma faca, concordo. Só que a chance é daquele jeito. Agora, se você quiser, show, vamos. O chat que é faca, o chat que é faca. Você que manda, então vamos lá de faca só porque o chat quer muito. Foi. Flip Ultraviolet. Será que vale? 130, aí é o que eu falei pra vocês. Que merda, hein? Tá, galera, tamo com 465. A call não era abrir essa caixa de pouco. Mas o chat quer. O chat quer porque quer, né? Vamos lá, vamos vender essas de 3 dólares, 6 dólares. Vamos deixar tudo que for mais de 10 dólares. Tudo que for mais de 10 dólares a gente mantém. Mantivemos ainda 358 dólares. E ainda temos 118 aqui pra gastar. Vamos mais 5 caixinhas Saulo. Como quem não quer nada, papi. Vai.
Spama win, galera. Eu não vou, Riffzeira. E para de pedir pra galera spamar, velho. Opa! Neon Rider. Top. Top, top. Vamos vender essa, vender essa, vender essa. Vamos deixar a Neon. Vamos deixar a Neon padrão. Mais três. Dali. Opa, uma AK frontside. God. 18. Vamos vender essa e vender essa. Dá pra abrir mais uma caixa sal. E show, show. Ah, podia passar pras imóveis, né? Show, galera, ó. A cauda da caixa de faca, não gostei. Pelo menos a gente garantiu isso aqui. Vender tudo, ó. 416 dólares. Manos, vamos abrir mais uma caixinha sal? Só mais uma. Só por desencargo de consciência, vai. Só mais uminha, só mais uminha. Vai, tem. Ok, safe. Bem safe, essa headline vale 31 dólares. Vai tirando, vai tirando. Mano, isso daqui na real, tudo isso daqui na Valve, com certeza vale mais de 500. Com certeza absoluta, deve chegar perto dos 600 aqui, rapaz. Galera, top. Eu não fui muito a favor dessa call aqui não, mas o chat me alastrou. Eu acho que se a gente tivesse aberto tudo de caixa saulo, a gente teria saído pelo menos com os 500. Que era o que eu tava querendo. Mas o chat tava querendo porque tava querendo isso aqui. Tá ok. Depois ele vai conseguir solicitar tudo isso daqui e ele pega o que ele quiser, clã. Ele se deu bem pra caralho. Ele se deu bem. Henricão, parabéns aí, irmão. Você saiu com muita skin foda. Tamo junto. Obrigado por participar dos sorteios. Estamos aqui no meu inventário. Eu acho que vocês já conseguem ver algumas coisas novas aqui, né? Como, por exemplo, primeira skin que você já vai olhar ali pra cima. Opa, essa skin aqui. Opa, tá aqui em cima de mim, ó. M4A4 HAL Stat Track Float 0.11 Minimal Wear com o Crown Foil. Essa M4A4 eu comprei em dinheiro real. Então eu paguei um pouco menos, mas em dinheiro de skin, como se eu fosse trocar ela por outras skins, essa M4A4 Stat Track HAL passa dos 10 mil dólares. 10 mil dólares essa M4A4 HAL. Mano, ela é insana e o float dela tá top. 0.11 pra uma minimal wear, tá ok. Próxima skin aqui, vamos ver. Essa HAL aqui eu já tinha essa HAL, ok. Ela é uma field tested com float 0.15, que é um float muito top, com um adesivo I by Power aqui atrás. Próxima skin nova, vamos aqui, mais fácil eu vir nos mais novos pra gente dar uma olhada nisso. Temos essa Talon Doppler que eu tirei hoje lá no CSGO.net. Essa skin não entra naqueles 200 mil reais que eu comprei do Gui. Ela tá valendo, é que não tem como eu ver na Steam pra vocês, porque a Steam tá bugada. A Steam tá bugada, não tá dando pra ver. Mas quanto que essa Talon tá valendo? Uns 4 mil reais, uns 3.800 reais mais ou menos no mercado da Steam. Tem essa Gucci que eu ganhei em um vídeo aqui também abrindo caixa no CSGO.net. Tem essa Ômega que também eu ganhei abrindo caixa no CSGO.net. Então nenhuma dessas skins entra na compra do Gui, que eu fiz com o Gui. Tem essa Glock Fade que eu ganhei no Insane. Eu colei esses adesivos, tá? Eu comprei o Crown Foil, eu comprei o... Na verdade eu ganhei de um inscrito o Liquid Gold. Eu abri, eu ganhei na cápsula esse 100 Thieves. E eu ganhei também abrindo na cápsula esse 3D Max brilhante Katowice 2015. Então eu craftei ela, não entra também nos 200 mil. Mano, eu acho que passou de 300 mil reais em skins que eu adquiri depois que eu comprei essas 200 mil. Então eu acho que eu comprei 200 mil e entrou mais uns 100 mil de apostas e ganhando em... no CSGO.net, etc. Vamos lá, outra skin, essa P250 deu branco com 4 adesivos gold que eu colei nela, super linda, super top. Temos aqui também essa faixa Cuidado Minimal Wear que eu ganhei apostando lá no Insane, então já é mais uma. Essa luva aqui, só a luva vale 1.300 dólares, só essa luva aqui já vale mais 1.300, mano, com certeza passou dos 300 mil adquirido em skin nesses últimos 7 dias. Essa Liquid Blaze que eu ganhei, eu comprei os adesivos Liquid e colei nela. Top demais essa Eagle. Aí eu nomeei ela de Liquid Blaze. Float dela tá 0.02, não é dos melhores, mas pelo menos ela ficou linda com esses 4 adesivos dourados. Aqui algumas skins mais tranquilas, tipo essa Galil, ela é Factor New. Ela não é tão barata quanto vocês possam pensar. Essa Galil deve tá valendo aí papo de 80 dólares, uns 400 reais, velho. Essa Galil, ela vale 80 dólares. Então uns 400 reais essa Galilzinha. Não é perto do preço dessas, dessas high tier, mas pelo menos já é uma skin de 400 reais, né? Vamos lá. Essa luva aqui que eu ganhei no Insane também, mano, muito top. Olha o float dela.
0.08. Essa luva realmente, eu não paguei overpay nela e ela tem $200 de overpay. Só por ela ter esse float, é tipo um float top, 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 top demais. Vamos lá, próxima skin topíssima que temos aqui no inventário. Essa SG é top também, 0.08. Minimal Wear também veio com o melhor float possível pra Minimal Wear. Chegamos aqui em uma Butterfly Ruby. Maravilha. Essa Butterfly Ruby eu ganhei apostando. Não foi comprando, não foi abrindo caixa, foi apostando. Ela no site eu retirei por $10.800 em coin. Na verdade, tirei por 10.800 coins do tal site que eu apostei. Então, em dólares, em dinheiro real, essa Butterfly tá em torno dos $7.000, 6.600, 6.700, talvez 7 mil, dependendo da venda. Isso dá mais ou menos, vamos colocar aqui na calculadora, 7 mil vezes 5.8, que tá o dólar, uns R$40.000 só essa Butterfly Ruby. Meu Deus. M9 Emerald 0.003. Mano, top. Essa é a skin mais cara que eu comprei. Eu comprei ela do Gui, float 0.003. Eu paguei a bagatela de $10.000 em dinheiro real para o Gui. $10.000. Isso dá R$58.000 foi essa M9 Emerald. Tem aqui também essa luva Jade, né? Que ela é Minimal Wear também. Ela também é carinha. Ela deve estar valendo uns $800. Uns R$5.000. Ela também é cara. Essa daqui eu ganhei no Insane. Tem essa Talon Ruby que eu ganhei também apostando nesse tal site. Eu peguei ela por 7.500 coins do site. Essa Talon Ruby deve estar valendo aí em torno dos seus $4.500, $5.000. Vamos colocar $4.500. Mais ou menos R$26.100. Essa Talon Ruby, topíssima. Essa Esqueleto eu já tinha, não foi nova. Essa Karambit Doppler Phase 2 eu já tinha, também não é nova. Butterfly Ultraviolet Minimal Wear, apostando no Insane. Se eu não me engano, ela tá $980. Essa daqui vale mais ou menos R$5.700, topíssima também. Ah, essa M9 aqui foi em dinheiro real, tá? Se eu for falar pra vocês valor de skin, eu não passo essa M9 em uma trade por menos de $12.000 em skins. Nem de jeito nenhum. Então, tipo, em dinheiro vivo eu paguei 10 mil. Em skins, uns $12.000, $13.000 pra valer a pena passar essa M9 em skins. Tá show? Próxima. Temos aqui Butterfly Tiger 2, Stat Track Factory New. Peguei e abri no caixa no CSGO.net. Float 0.09. Tá topíssima também. Essa classe aqui, Blue Gem Tier 2, eu comprei de um inscrito, que apareceu no chat da live querendo vender, paguei nessa faca R$1.800, se eu não me engano, foi o que eu paguei, que ele pediu, ele tava pedindo R$2.000, eu falei, mano, não consigo pagar R$1.800, foi o que eu consegui pagar nela, R$1.800 e comprei ela. Ela não tem um overpay tão grande, porque ela não é Blue Gem mesmo, ela é Tier 2. Essa faca vale R$1.000 sem ser Blue Gem, sem ser nada, tipo normalzinho. Eu dei um overpay de quase o dobro dela por causa desse azul. Eu, sendo bem sincero, dei um tiro no escuro, porque eu não sei quanto que vale isso. O Gui falou pra eu pular fora, pra eu não comprar isso aqui, porque não tem base, não tem base, tipo, nenhuma. Mas eu quis ajudar o inscrito, que ele falou que tava precisando desses R$1.800 pra ajudar a pagar as contas em casa. Então, comprei e boa. Próxima, AUG Hot Rod com Crown Foil nela. Essa AUG é linda demais. Vocês vão falar, pô, Saulinho, uma AUG nada a ver, baratinha. Essa AUG vale R$1.400. R$1.400 essa AUG. Próxima skin top, Medusa. Alp Medusa Float 0.17. Essa Alp Medusa Field Tested tá em torno dos $2.000. Peguei apostando também em tal site. $11.600, porém o float dela tem overpay. Não sei de quanto, não fui atrás pra ver, mas o float dela 0.17 pra uma Field Tested, top demais. Próxima skin, a segunda... Não, a terceira skin mais cara que eu comprei. A terceira skin mais cara que eu comprei do Gui. Essa Alp Gangner 0.009 eu comprei do Gui. Ela tá com float perfeito, irmão. Eu paguei $7.000 nela em dinheiro real. É mais ou menos R$40.600. Porém, em skins, essa Alp por volta dos $8.500, talvez. O float dela tá muito sensacional, 0.009. Mais uma skin que eu comprei do Gui. Alp Azimov com iBuyPower 2014
Olo. Ai, eu não lembro quanto que eu paguei nessa op do Gui. Mas esse adesivo Eye by Power tá valendo em torno dos 26 mil dólares pra comprar ele. Obviamente, quando você cola, não vale tudo isso. Mas eu não lembro quanto que eu paguei. Mas é top, é top. Ai, tá no meio desses 200 mil reais que eu comprei dele. P2000 como uma onda, com o Titan 2014, Dignitas 2014 também, ambos holográfico, ok? Ambos holográfico, top demais. Também não lembro quanto que eu paguei, fui enfiando pro meio do bolo e foi. Essa P2000, inclusive eu larguei a USP pra usar ela só por causa dos adesivos, irmão. Top demais. Uma skin agora topíssima que eu paguei 2 mil dólares pro Gui. Essa aqui eu lembro o preço. AK-47 Headline com 4 adesivos Eye by Powers 2014 colados nela. Ela é stat track, tá com float 0.17. É um dos melhores floats pra uma field tested. Porém, o que tem aqui nessa AK de especial são esses Eye by Powers. Justamente esses Eye by Powers. Top, top, top. Vamos lá, próxima. Essa Famas também veio do Gui com o Katowice 2014, o Dignitas, também logo em cima do stat track dela. E mais essa Famas, eu comprei mais pelo... Porra, é um adesivinho aqui, pá. É uma Famas que não é muito bonita, a skin sim, mas esse adesivo deu um charme muito legal pra ela. Inclusive dentro do jogo ela fica muito top. Essa baioneta eu ganhei no Insane, também ganhei no Insane ela. Não tá no meio. Essa Glock aqui, o Gui me deu de brinde. Ele falou, toma Saulão, toma de brinde, você fez uma compra absurda comigo. Me deu essa Glock com Crown Foil. Essa Glock vale 8 reais, mas esse Crown Foil deve dar uma valorizada nela. Mas é uma Glock bonita. É uma Glock bonita. Inclusive, eu tô pensando em sortear ela pra vocês. Gui me deu de brinde. Nada mais justo, né? Que eu sortear ela pra vocês. Manos, se eu não me engano, com as compras do Gui, foi a partir dessa haul. Mas tem aqui também essa baioneta Stat Track Rubi, que eu ganhei apostando também. Ela foi 4 mil dólares. Mano, ela deve valer uns 3.400 dólares. Dinheiro de verdade, ela deve valer uns 20 mil reais essa faca. Mas não foi. Foi antes de fazer a compra com o Gui. Essa vice eu peguei apostando no Insane. Essa AK Blue Gem Tier 2 eu ganhei fazendo um contrato de trocas aqui na Valve. E essa Butterfly eu comprei do Ninja Blue Gem também. E tem várias skins legais. Essa daqui eu fiz um contrato também, só que ela não é nada. Essa AK Gold Gem eu já tinha também. Então galera, essas foram as skins que eu comprei do Gui. Vamos lá, um resumão de como que tá meu inventário. Eu tô usando de CT essa Desert Eagle cadeia de caracteres Stat Track, Field Tested, não é nada de Minimal Wear, Factor New, nem o float dela tá muito bom, porém eu colei 3 nips nela, eu craftei essa Eagle, eu que colei os adesivos e eu achei que ficou perfeita a combinação. Tô usando também a HAL, obviamente, né, a Minimal Wear. Temos aqui várias facas, muitas facas. Emerald, Ruby, Rubizinha, essa Talon Ruby também, mano, que é top demais. Essa M9 Tiger Tooth é de sorteio pra vocês, tá, tá rolando sorteio. Vou deixar o link do sorteio dessa baioneta, dessa M9 Tiger Tooth no link do, no comentário fixado, maravilha. Tem essa Survival, essa daqui é Blue Jam Tier 1, olha a quantidade de blue nela, top demais. Temos a luva Pandora, mano, essa daqui é minha bebezinha, mano. Essa luva de motorista Leopardo de Neve, eu dropei ela na Valve, eu abri caixa e ganhei ela. Ela é float 0.08, melhor float possível pra field tested, pra field tested não, pra minimal wear. Ela tá minimal wear 0.08, essa luva é sensacional. Tem essa Dragon Lore, né, minha Dragon Lore 0.21 field tested. Estou quase comprando uma Dragon Lore Factor New que eu tô querendo comprar. Se ela entrar, a galera da live vai ser a primeira que vai ver em primeira mão. Ah, essa Alp Titan, né? Titan Saulo, que é a que tem o Titan no scope, um Vox e um 3D Max no meio dela. Eu acho que é isso, né, clã? Eu acho que não tem mais nada. Ah, tem a Glock, peraí. Cadê a Glockzinha? Glock Titan Z do Saulão, com um Titan 2014 Yolo aqui, ó. Essa Glock tá top demais também. Eu acho que é isso, clã. O inventário do Saulinho tá valendo por volta aí dos 500 mil reais no momento. Mas vamos ruxar pra cima do 600, 700. Quero chegar no primeiro milhão de inventário. E vamos jogar um compzinho pra vocês verem mais ou menos como que tá meu inventário. Tô lá. Nossa. Tô lá. Ih, fudeu, sobrou meio. Ok, manito. Ai, tentei meter o louco, tô lá. Vai jogar quanto? Eu confio em você, mano. É. Ai, merda. Joguei mal também. Não dei um HS. Calma aí. Mano, eles deixaram eu no meio, velho. Eu odeio jogar no meio. Peguei dois, tá bom. Que isso? Que
porra é essa? Mano, vou confiar na Alpizinha sem colete, sem nada, mano. Ah, véi. Não tem ninguém ali, não liga, véi. Tá, vã. Low, low, manito. Boa. Bora. Nossa, tem meio vários. B. Passou? Ai! Ai! Tô miado pra caralho. Ai, só erro, velho. Ah, não! Mereci morrer, velho. B. Boa. Ai, tá plantando, plantando. Matei palácio, boa. Vamos lá, manitos, vamos, manitos. Vamos ganhar. Vamos upar pra Supremo. Let's go, manitos. Let's go, manitos. Vamos, vamos ganhar. Palaciozito. Ai! Tentar todos. Esses boludo não olha porra nenhuma. Vão tudo tomar no... Que deselegante. Né? Total... Molo, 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 nova, nova, nova. Nice. Que? É nele. Ah, é nice. Matei dois. Esse aqui foi o que morreu sozinho, foi eu que matei também. Mais dois, Ah, que filho da puta você tem. Mano, um tapzinho na minha boca. Quatro, mano. Ah, nem fudendo.
Eu achei que o cara da B era o cara que tava no mercado, velho. Tinha um cara ainda na porra do Moscow 5, mano. Qual a chance disso acontecer na hora que eu tava indo fazer o pulo? E a outra? Vamos, time! Eu confio! Ah, nem fudendo! Alp, janela e um culo... Caiu rato, um caiu rato. Um janela e dois B. Só tem um... Oh, olha isso. Os caras acertaram tudo nesse round, mano. As meninas jogaram bem. É. Na Strymen. Não, foi jogão, foi jogão. Porra, que jogaço. Nice try. Erramos bastante, mas pô, todo mundo no time jogou bem. Caralho, no detalhe, no detalhe. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Ficou um vídeo mais longo porque teve sorteio pra galera. Mostrei o inventário e ainda teve o comp. Ficou um vídeo bem longo, mas eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vou nessa. Um beijão do salve pra todos vocês. E fui! Tamo junto, 10!